E agora, falando de Elon Musk, será que ele vai sair do Brasil? Será que o Twitter XX, X-Men, vai sair do Brasil? Desativou ou liberou o canal do Terça Livre. O camarada que só produziu fake news também, aquele tal de Alan dos Santos, que inclusive fizeram um canal intitulado Alan dos Panos, em homenagem a ele, das hipocrisias dele. Porque ganhar dinheiro com a direita, para ele foi fácil. Aquela militância toda. Será que quem vai ganhar essa queda de braço entre Xandão e Elon Musk? Xandão já deu a dele. É, vai pagar uma multa grande e o X não quer mais aqui no Brasil, não. Já foi Elon Musk para o inquérito das fake news. Lá das investigações das redes sociais, dos golpistas, aquela coisa toda. Eu vou comentar sobre isso, mas de uma maneira equilibrada, analisando todos os pormenores. Primeiro, que eu não sou favorável à censura de nenhum tipo. Principalmente você dando a cara a tapa e falando. Por exemplo, o caso do Terça Livre, que a gente está falando aqui do Alan dos Panos, ele dava a cara e falava o que falava. Não é um perfil fake. Claro que tinha alguns exageros quando dava a entender que ele fizesse ali apologia a algum tipo de crime ou ilicitude, aí tem que ser penalizado. Mas censurar ele, a própria Constituição brasileira nos confere o direito de liberdade de expressão, vedado o anonimato. Por isso que todo perfil fake é um criminoso, é uma criminosa, são bandidos. Aquela maluquete lá, por exemplo, já até confessou indiretamente que o Davi do Xerém era ela no canal dela, que era ela, aquela bandida, criminosa de primeira. Isso que eu sou contra. Seja em Twitter, seja em Instagram, seja em Facebook, seja em YouTube. Criou perfil fake, tem que ser penalizado. Eles não podem comentar no canal, tem que ter um mínimo. O rosto e o primeiro nome da pessoa. E comprovado, checado que o nome é aquele e que a foto é da pessoa. Senão não faz. Igual você, para criar uma conta no banco, para ter um cartão de crédito, para. Que mais? Fazer qualquer documento. Não tem que mostrar que é você, tirar foto, confirmar tudo certinho. Do mesmo modo tem que ser na rede social. E não tem uma legislação que prevê isso. Por isso que eu sou, em parte, favorável à mudança do Marco Civil da Internet de 2014 nesse sentido. E se não houver essa retaliação do bem contra os perfis fake, que as plataformas, que as redes sociais sejam, sim, culpadas. Porque está vedando, está sendo contra a própria Constituição. Agora, a pessoa é ela. Falou. A plataforma não tem culpa de nada. A pessoa, se falou alguma coisa equivocada, ela vai ser responsabilizada. Agora, tá lá com perfil fake, um canal fake. Não, não pode prosperar dessa maneira. E é nesse sentido que aquele perfil fake que eu falei aqui no meu canal no ano passado foi derrubado, porque o mesmo que o YouTube saiba que não é obrigatório derrubar, porque ainda não tem uma legislação que force. Se for processado, ele se lasca de uma vez, porque a culpa não é minha, é dele que deixou essa brecha de perfil fake. Isso que é bom, você só está me analisando aqui, me vendo, nem comentando nada, principalmente você, se não gosta da minha pessoa, né? O perfil fake é crime à beça. Como tinha uma advogada aqui na região que tinha um pasquim dele, era só perfil fake ali. Aliás, aparecia aqui no meu canal também. Além da maluquete, que isso é coisa recente, mas coisas mais antigas. Perfil fake, eu tinha dois haters advogados. Sumiram. Não sei se eu bloqueei esses perfis. Apareceu aí. Era uma, cada vez um nome. Eu chegava, às vezes, até a utilizar pseudônimos de alguns parentes meus. Pra ver o tamanho da crueldade. E veja, né? Advogado. Aí você vai lá fazer uma representação na OAB. Ó, o advogado, quase 50 anos de advocacia, um velho. Não cria vergonha na cara, tá fazendo isso aqui. É capaz de dizer, não, não, tem que ser penalizado, sim. Não tem caráter. Não pode ser um causídico de maneira alguma. Nem causídica. Homem que é homem, mulher que é mulher, mostra a cara, fala e pronto. Seja advogado, seja juiz, seja autoridade, seja famoso, seja anônimo, seja o que for. E lembrando, se falar, também tem isso, né? Se falar coisas erradas, aí vai ser o quê? Responsabilizado. E o que me causa mais estranheza é que tem gente que defende, e do lado até de direita e de esquerda, essas patifarias, esses perfis fakes, essas falsidades.
Não quero que mude a legislação. Tem que ser mudada nesse sentido para penalizar os caras, para ver esses caras, para a gente saber quem é os caras. Quem é as pessoas que estão atrás daquela militância, daquela milícia. A gente tem que analisar também que não é só um, é mais do que um, muitas das vezes. Então, sobre essa briguinha de Elon Musk, o que eu penso? Que o Elon Musk podia acabar com essa coisa de perfil fake. Sobre censura, não sou favorável à censura. Deixar o Alan lá dos panos lá responder o processo, e a conta dele tinha que continuar até ele responder o processo, ser condenado. E que ele for condenado, ele perde de imediato a conta. A não ser que comprovasse, talvez no caso dele até se comprove mesmo, que ele fez ilicitude e tem que tirar a conta previamente para que não aconteça mais ilicitude. E sobre as falas que ele falou para o Xandão, ele também é um pouco hipócrita. Porque ele não vai lá falar do ditador da China. Tem a Tesla lá. Tem lá, não fala. E o Twitter lá, o X, não funciona na China. E nos outros lugares por aí. Que ele não fala, falou do Brasil. Ah, mas que no Brasil tem democracia, a democracia está sendo respeitada, não sei o quê. Mas que tipo de democracia? Democracia que libera perfil fake falar bosta? Incomodar os outros, perseguir os outros, cometer stalking, cometer, que agora está tipificado no Código Penal, cyberbullying, crime cibernético. É isso? Tem que dar liberdade de expressão para cometer crimes cibernéticos. A comentar e cometer crimes cibernéticos. É isso? É um absurdo, não é verdade? A liberdade de expressão você tem que ter com relação ao seu posicionamento divergente do trem, mas com respeito. Quando você em Deus deposita sua fé, fé em